Aê! Olá, que hoje não tá difícil começar a live na hora, rapaz. Quando é uma coisa é outra. Hoje tava no esquema para começar. O PC Sobe, não. merda! O PC não. Não, primeiro que o meu monitor. Primeiro de tudo, Comer. né? Como minha mãe me ensinou, primeiramente, boa noite. Eu já chego reclamando. Tem que dar. Merda! Tem que ser uma pessoa educada, né, caralho? Porra, cadê os modos, Juninho? A gente começa a querer reclamar, mas tem que, porra, né? Sacanagem, né? E aí, Gustavo, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Sejam bem-vindos. A sua avó! Obrigado a todos que estão aí nesse comecinho de live, Não pessoal sei. que chega antes de mim. Lembrando que tem a galera que chega. Eu chego atrasado e a galera já tá no horário. Antes do horário já tá aí esperando e eu me atraso. Peço desculpa sempre os atrasos, Gustavo. Obrigado a vocês que já estão aí. Pessoal que foi chegando com as notificações. Obrigado por estarem com a gente desde o começo. Obrigado a todo mundo aí. E olha só, o first dessa vez. A nossa recompensa para mostrar quem chegou primeiro na live. Ou pelo menos quem saiu no tapa, né? Para mostrar quem é o primeiro. Foi Dark Teletubby. Dark Teletubby foi o first de hoje. Dark, parabéns. Deixa eu dar palmas também aqui, ó. Eu vou aplaudir. Tamo junto. Se não atrasar, não é o de gamer. É, isso era o cara do baú, não eu. E aí, Barbinho, tranquilo. Quem tá aí? Ó? Vamos ver, ó. Natan, Fischer, Barbinho, Dark Teletubby, Augustelo, Júnior Honraki, Boa noite. Gabi Silva, Carneiro, Alan Magalhães, Beloc, Marcelo Policran, Viti, Sua mãe. a sua mãe, aquela. Não. Parque, o cara do baú ainda vive. Ainda vive. Sejam bem-vindos, meus queridos. Obrigado por estarem aí com a gente para acompanhar essa nossa saga longa e burocrática, né? Porque, como eu sempre falo, RPG é um gênero que eu Seu gosto de pai. jogar, mas tenho receio de trazer nas lives e ter o apoio de vocês é importante, meus queridos. Obrigado por estarem prestigiando, mesmo não sendo uma ação mais lenta, uma coisa mais, né, minuciosa, RPG, assim. RPG e jogo novo, né, aqui. Lembrando que aqui no canal a gente é mais pro jogo antigo, né? Então tu juntar RPG com um jogo atual, aí eu sei que dá uma. Mas os de fé estão com a gente. Vocês são foda. O que, Dark? De tancar o Final Fantasy? Tem que ser mais agradecido. Vontade de dar um tiro nesse tipo de pessoa. E em quem, Nathan? Tu não consegue tancar de assistir ou de jogar? Ah, tu pegou uma placa, Beloc. Aí sim, rapaz. Eu tô com o roupão. Adrian! De jogar? É, RPG tem que estar na vibe. Se não tiver na vibe, não tem como, cara. Realmente. Depende muito do momento. Eu tô num momento pra RPG, cara. Não sei, é porque eu fiquei muito tempo sem jogar. Então eu tô meio empolgado. Que a gente reclama. Geralmente surge uns, você tem que agradecer pelo que tem. Eu tenho uma raiva disso, Nathan. Nossa senhora. Tudo bem, a gente tem que lembrar de, né, tudo, não pensar só nas coisas ruins. Mas aquela coisa, às vezes a gente tá reclamando, mas porque a gente quer um algo a mais. A gente quer buscar algo a mais, né? Ai, não reclama porque tem gente que não tem isso e aquilo. Tá aí, eu então tenho que me contentar. Se não tá bom, eu tenho que me contentar. Isso, tem que dar por vencido, é isso. Ah. Não tem tanto tempo livre. Ah, não. Ah, se tu tancou um agora, aí sim que não tanca, Dark. É difícil jogar seguido assim. Nunca encostei no 15, Beloc. Até tenho curiosidade. Falam que a história do Final Fantasy XV é muito boa. Tenho vontade de jogar. Meus queridos, então é isso. Vamos começar. Mas só pra explicar, né? Tava falando do meu PC, porque que hoje demorou um pouquinho pra começar. Comer. Não sei o que tá acontecendo que o meu monitor. Eu tenho dois monitores, né? Eu ligo o PC. E só pega a imagem no monitor. Comer. Aí eu tenho que reiniciar o PC para ele pegar as duas imagens dos dois.
Só que aí eu não sei o que, que deu, que o meu PC demorou pra desligar. Passou-se 2-3 minutos e nada de desligar meu PC. Ah, mas alguém. Aí eu fiz uma coisa errada que foi. Eu apertei o botão pra reiniciar ali a máquina. Aí reiniciou, pegou as duas telas. Aí foi. Comer. Mas ainda assim, quando eu dei. Eu tenho. Meu Windows aqui, eu digito o PIN. O código 1, 2, 3, PIN. Oi. Ah, oi, o PIN. Opa, como é que é? Receba! Que pariu, nasceu, cara. Que pariu. Sobe, merda! Receba! Receba o Prime, Julinho, cara. Receba! Recebi, Jefferson, meu querido. Muito obrigado pelos 9 meses. Aí, ó, nasceu mais uma criança de tanto apoio que tivemos aí. Jefferson, valeu pela força, pela parceria, pela confiança. Um prazer, uma honra. Sempre estar aqui. Muitíssimo obrigado, Jefferson, por escolher a gente aqui. Um prazerzaço, meu velho. Chuva de emote pro Jefferson, meus amigos. Por favor. Aí. Tem que agradecer, só tem uma pessoa no mundo que pode reclamar, a pessoa mais fodida. É, exatamente, Dark. Nunca pode reclamar. Curte Super Mario Kart, Lucas? Curto. Eu só não. É. Não gosto nem desgosto, tá ligado? Mario Kart. Eu joguei o do Switch ali, porque eu tinha novidade, né? O Switch. Mas não é uma coisa que eu pare assim pra jogar. Sabe? Não sou muito, não. Mas é isso aí. Eu tô meio preocupado. Não sei, meu Windows tá meio devagar pra desligar e ligar o PC. Tá meio estranho. Mas, meus amigos, Fischer Santiago resgatou uma recompensa aqui. Não sei se vocês imaginam qual que seja. Ah, tá fazendo hack demais. Ó, oh, show de bola. Lucas, um delírio. Ah, não, mas aí. Manda o X5. Aí a gente se anima mais. Porque é a próxima hack que eu tô fazendo, cara. Não tem. Cara. Estarei no aguardo, Lucas. Tamo junto. Eu senti que tava assim, tô querendo levar ele pra um passeio num clube de tiro. Pior que eu começo a dar. Vou levantar, dar um soco assim, cara, começa o PC a ratear dessa forma. A Titinha chegou primeiro. Não, o Yoshi já tava ali, mas a Titinha chegou. Chegou o pastel. Comer. Comer. Volta. Comer. Ah, lá vem ela. Comer. Vem num tiro, né, comer. Fofoca? Sua mãe. Agora falta a Sofia. Comer. Comer. Cadê a Sofia? Comer. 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 Hã? Apareceu. Comer. Comer. Apareceu ali, não tinha visto ela. Comer. O lanchão é esse. Pai. Momento lanchinho que é o dog, gente. Lembrando que é que é o dog e que é o cat. A gente começa com o que é o cat. Aqui, ó. São os integrantes mais novos da família, né? A Sofia atirada no chão. Olha ali. O que, que parece aqui? A Sofia ali. Quero café! Se deitou no meio da. It's no use. Vem cá, Sofia. Ai, meu Deus do céu. Que fome, tá com fome, minha poca. Tá com fome, chega a ficar de pé. Que foi, minha poca? Que foi? Meu Deus do céu. Ai, ai. Ah, tu não tinha visto ainda, Lucas. Já faz tempo. Lucas, Underline, Megastriker, manda o X69. Ah, agora comer. Tem meu. Agora temos que é o Cat, Lucas. Comer. Obrigado pelos beats, mano. Meu querido. Take this! Quero café! Quero exatamente. Café. Ela tá com fome, gente. Não rolou janta hoje. Hoje vai ter petisco, vai ser a janta. Ah, Luciano, tô. Comprei pra mim um roupão ontem. Tô chique. Pô, mas na moral, cara, isso aqui esquenta mais que o moletom que eu usava dos Vingadores, cara. Sério. Isso aqui esquenta mais, cara. Porra. Eu nunca tive esses roupão, primeira vez que eu tô tendo. Se soubesse, tinha comprado antes já um. Ah, bom demais isso aqui, mano. Esquenta com uma beleza. Apesar que hoje, ontem tava mais frio. Mas ainda assim não tá legal pra usar a camiseta.
Agora quem usa o moletom dos Vingadores? Ah, é? Deixa eu avisar você. A Tamires, sabe aquele moletom dos Vingadores que eu tenho? A Tamires tem um igual agora. Vai sair nós dois de parzinho de vaso na rua, Marlias. Mas nós vamos sair os dois de parzinho de vaso. Treinar boxe, ah, é? Ela é ladrona! Não, mas não é ladrona. Ela, nós... ela tem o dela, eu tenho o meu, Natan. Ela não rouba o meu, não. Vem cá, Fofoca. Me enganaram. Parece aqui em casa, dois cachorros e dois gatos. Não, aqui é três cachorros dentro de casa, cinco gatos dentro de casa e cinco cachorros na rua. É um zoológico aqui. Eu tô pedindo socorro. Não pegou o meu. Agora ela tem o dela também. A gente foi lá na loja, até na mesma loja que eu... que aquele meu eu ganhei de presente dela. Mas não tá livre, hein? Ué, por quê? Por que não estaria livre? Ué, por que que tu vai usar o meu se tem o teu agora? Ah, o dia que ela tiver com o dela suja, ela vai roubar o meu. Ainda mais que agora não tô usando em live. Eu parei de usar em live aqui, o pessoal já tava tirando sarro já, dizendo que... uma hora dessa eu ia tirar aquele casaco e ele ia sair andando. Tanto que eu uso. Mês que vem já sabe o que, Goldust? Já sabe o quê? Você viu que o povo vai de roupão no supermercado de manhã, né? Nossa, não. Os canadenses são muito doidos. Os dogs da rua nunca ganham lanchinho? Cara, muito, muito poucas vezes, Marcelo. Eu deixo guardado só pra live mesmo. Abriu mão da Marvel por DC, aprovo. Ah, abri mão não, né? A hora que a DC fazer uma coisa boa, eu vou gostar também. Retrospec! Pequena! Ai, que pequenininha! Tá com fominha, meu pequenininho. Vou tentar de apertar. Ó, que eu aperto. Aperto com carinho. Justiça Jovem? Ainda não. Tem várias animações da DC que eu tô devendo assistir. Comer. E aí, alguém começou a ver aquele desastre daquela série do Resident Evil? Eu tô vendo umas coisas assim que eu tô ficando com... que eu tô pensando na minha... se eu realmente vou... ai, esqueci que tu não posso te dar o... eu esqueci que pra pipoca eu tenho que... cuidar, que senão ela me morde meus dedos. Zé Vitor aprova, né? Além da última sequência de filmes da DC. É, o da DC até hoje eu não vi Shazam, cara. Você acredita? Até hoje eu não vi Shazam. A pupoca é nhac. Ela tem a boquinha defeituosa dela, faz nhac. Ah, gente, ela não tem a parte de baixo da boca dela é menorzinha. Aí por isso que ela pega meio bruto. Ó, eu acho que eu posso fazer assim, ó. Ó, ele não morre. Agora, se eu fizer isso aqui pra poca, ela me abocanha. Tem que ser assim, ó. Tadinha da minha popoca, ela tem defeitinho. Ela tem defeitinho, meu popocote. Ela tem defeitinho. Não, eu já vi que tem umas partes de vergonha alheia, né? O Sano me marcou no Facebook um negócio dessa série do Resident Evil que eu já fiquei com vergonha. Do nível daquele zumbi da passarela lá do filme. É não. Shazam é igual o filme do Homem-Formiga, só que da DC. É. Sendo um filme divertido, tá... o pessoal fica muito se apegando. Ai, vem aqui. Cara, se eu for um filme divertido, eu curto. Que nesse filme do Thor aí, o pessoal tá falando que tem muita piada e tal, mas... é, se for pra... sei lá. Eu só reclamo demais, não sei. Vou, tem que ver, não posso falar também. Kena! Aqui, ó. Fala, Thiago Flecha! Boa noite! Filme do Mega Macho, amizade, claro. Agora é o último. É o último. E acabou. Ó, o último da Poca. Pequena. A história é fraca. E o último do Yoshi. E fica de pezinho. Ó, ele fica de pezinho, gente.
Vai lá. Eu vi, Marcelo. Pior que eu vi isso aí. Os caras estão em videochamada no computador sem internet e ainda com o Paint. Com Paint, no caso, né? Aí tu já vê a qualidade do negócio, do cuidado da produção. Então é isso. Meus queridos, então, muito obrigado por terem acompanhado. Estamos em mais um momento lanchinho que é o Dog. Rafael Costa, meu querido. Boa noite, Rafael. Vai lá que o Bambri tá parado, hein? Ó que a máquina tá parada esperando, hein? Então, Fischer exatamente. Santiago. Exatamente, né, Tamires? Exatamente. Mais um momento lanchinho resgatado por Fischer Santiago. E temos aí a Keldog com a gente. Obrigado, Keldog. Tamo junto. Deixa eu perguntar. É boa começar o Kamen Rider Black pra quem nunca viu nada sobre ele? Pode. Kamen Rider Black é uma série que não tem ligação nenhuma com nenhuma outra. O que tem é o RX. O RX é a continuação do Black. Apesar que nem tem tanta ligação. Tem uma coisa ou outra que é ligação. Mas o Black tu pode ver de boaça, velho. E é muito bom. E é bem bom. Isso aqui é uma porcaria! Exatamente. Meus queridos, seguinte, agora é aquela hora que eu peço licença pra vocês. Que um minutinho eu vou sair rapidinho só pra lavar a mão, pra dar continuidade aqui com o jogo. Pra não pegar o controle com a mão suja, certo? Um minutinho, tô de volta. Comer. É sua avó! Comer. Sua mãe. Comer. Comer. Seu pai. A sua avó. Galera, sabem um lugar onde as novidades nunca acabam? Exatamente, é na Baú do Dragão, então não perde tempo, chega mais aí e dá uma olhada. Falar em Baú do Dragão, temos novidades na loja lá, hein? Vocês já viram que tem... Comer. Deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Vocês já pensaram em ter uma toalha de rosto do Dragon Ball? Já pensaram? Tem uma toalha de rosto do Dragon Ball? Teve lançamento hoje, vai ter amanhã, vai ter sábado e vai ter domingo. De hoje a domingo tem novidade na loja.
na nossa loja Baú do Dragão. Dei uma conferida. A de hoje foi a toalha de rostos do Dragon Ball. Uma toalha laranja. Quem gostaria de ter uma toalha laranja do Dragon Ball? A dica aí, ó. Tem na nossa loja. Aproveitei Prime Day e comprei 3 volumes do Kamen Rider normal, sem ser o Black e o mangá do Jaspion. Ah, legal, Thiago. Eu queria pegar os mangá do Kamen Rider Black, cara. Não esqueci de... Podia ter aproveitado o Prime Day, né? Não aproveitei. Quando vai chegar os bonecos... Meu papai. A Tamires que ainda falou, né, Tamires? A gente vê a história do nosso boné aqui. A gente vai ver o retrospecto, a possibilidade de botar esse boné aqui à venda. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Queríamos toalha do Julinho pra esfregá-lo. Ah, se fuder! Que é isso, meu filho? Calma! Boa amizade! Ei, cara, corta essa zoeira! Olha lá, meu. Esse boneco eu... Ó, a Tamires falou. Esse boneco que o Julinho usa na live tá pra chegar no catálogo, hein? Ó. Patroa falou, hein? Não sei qual é o objetivo. Onde é a situação da estação de trem? Vamos dar o que, caramba? Ah, sabe um mangá que eu tava muito querendo, que eles falaram que anunciaram, eles anunciaram, mas não tem nada até agora, é o do Dragon Quest, cara, do Fly. Ah, acho que vai vir uns Turtles. Eu tava querendo aqui, eu tô querendo, acho que eu vou pegar o do mangá do Fly, cara. Porque eu tô gostando tanto do anime. Olha aí. Esse personagem ficou legal. Olha a Raid! Fala, Daniel, meu velho! Boa noite! Tamo junto, meu querido. Pessoal que chegou com a Raid do Daniel, sejam bem-vindos. Cruzada, estamos aqui. Nossa quarta live hoje, conferindo Final Fantasy VII Remake. Sejam bem-vindos, se aproxeguem com nós. E conferir esse remake que é bonito demais, cara. Que jogo bonito. Que jogo bem feito, que jogo formoso. E aí, Rock Napa? Buenas. Tem que ter aquele travesseiro grande com a imagem. Aí me complica, Retrospec. There's a Shinra dump site up ahead. Not the kind of place anyone would ever choose to hang around in. É um Daki Makura. É o nome do travesseiro. They've got the run of it. Tá dando umas travadas, caralho. Tá doido? Exatamente. Don't overdo it. Segure triângulo para focar sua energia mágica e solte para executar tempestade. Um poderoso ataque mágico. A potência da tempestade depende da quantidade de poder mágico que é. Dependendo da situação, pode ser melhor armazenar pequenas quantidades de poder mágico e lançar rajadas de magias menos poderosas, ou você pode ter paciência. I'll take care of them. Come on. That's that. Legal. No telling where they'll come from. Monsters instinctively target weaker prey. O baú não tem coragem, mas a Tami Arts tem. Ah, é, Tamires? Ah, é? Um travesseiro do Juninho. Não vai ter coragem de fazer um travesseiro meu?
Tamires tá a fim de negociar aí, fazer um travesseiro. Tamires anda meio mercenária, gente. Tamires anda meio mercenária. É que minha câmera não tá legal. Se for falar diretamente com a Tamires, dá pra negociar aí, ó. Bom, né? Sempre foi. Um dia, quando eu for rico, ou pelo menos ter algum dinheiro, eu quero ter um boné e toque igual. É, tem a possibilidade. A toca tem a minha comadre. Faz. Ah, sério? Tu virou pro lado errado, meu? É uma brincadeira. Get ready. Lança um ataque e absorve PM. Absorve mais PM de inimigos atordoados. Invoca uma área de proteção. Ah, tá. Sorry. Take it over. Caralho, bicho, tem nada desse, hein? Valoriza a Eret. Valoriza a tua mina. Já diria a Bard de Débora. Valoriza a tua mina. Eles estavam fazendo alguma construção, mas terminaram a meio. É, sem caminho, sem saída, mas deve ter um item, não? Não quer dizer que não tenha nada pra vasculhar. Hoje eu tava indo na live do Oberan e a careca do Julinho foi citada. Ah, é? Sério? Qual é? O Oberan lembrou de mim na live dele? Ué? Aham. Uhum. Ó! Oh! O Luciano tava junto, a Tamir também. É que a Tamir, não, vocês não estão ouvindo? Chupa, Lazareto! Chupa, Lazarinto! Vocês não estão ouvindo a Tamiz, mas ela tá falando pra mim. Chupa, que ela tava. Lazareto. Ela tá assistindo a live do Velberão hoje, o Velberão me citou lá. Segundo ele, minha careca é admirável. Olha aí. Minha careca é admirável. Bom. Faz tempo que a galera anda meio fã da minha careca, né? Então. Né? Velberão tava analisando possíveis futuros carecas na live dele. Quem que ele mencionou mais? Quem que ele acha que vai ficar careca? Falando em careca, né? Natan sujo. Natan acabou de resgatar. Nossa, fazia tempo que não tinha carecado, hein? Admirável. O que vocês acham? É admirável? De respeito? O que vocês acham? O Marcelo falou, careca de respeito, como eu comentei lá. Careca de respeito. Careca de roupão. Olha aí, ó. Mas sempre que se vê isso. Os Nostalgia analisou. O Fiasco e o Guzang. Combina careca de... Eu, cara, eu ia... Tu falou... Nossa, Tamires. Eu ia falar, juro por Deus que eu ia falar. A Tamires falou, ia falou quase junto comigo, tá? Eu lembrei do... Tava lembrando do Sr. K. Que também usa roupão e também tem deficiência capilar. Careca de repente. Tu viu como é que o meu chat me trata, Danilo? É assim, ó. Milhões! Milhões! Só falta um uísque. Uma hora eu vou fazer, eu vou pegar um uísque ali e vou abrir, vou servir. Vou postar uma foto tomando uísque de roupão.
sorry. Deal with that. I'll show you what I can do. Good night. Must have been a new breed. How do you figure? Because they went for the stronger prey. Senhor K, você também. Porra, Felos! Nerdcast desde 2008, Felos. Quando ninguém, nem quando as pessoas não sabiam o que era o podcast. Tem gente que descobriu o podcast ano passado, retrasado, com os MesaCast. Pra mim, podcast raiz é Nerdcast, RapaduraCast. Eu sou do tempo que o jogabilidade não existia. O que existia era o Nowloading, tá ligado? Que é do André. Jogabilidade. O André do Jogabilidade eu conheço antes de existir Jogabilidade. O que tem aqui? Portão que não abre. Exatamente. Exatamente. Não, não, é o Nau. Lo. Te caga. Eu conheço 2006. Ah, então tu conheceu antes de mim ainda, Felos. Oi. Check it out. The heart of the slums. Hã? Não, não. Não, quando eu conheci eles, eles já eram famosos. A Tamir está perguntando se eu não fiquei puto quando eles viraram famosos. Eu vou, mas... É que nem aconteceu com Metallica, tá ligado? Imagina eu ficar bravo com essa história de Metallica, né? O Metallica, o pessoal... Ai, pessoal bravo porque Metallica tá virando modinha por causa do Stranger Things. Meu amigo, meu filho tá curtindo as músicas do Metallica por causa da série. Fala, Naito! Boa noite. Tranquilo. E a série do Wesker, sano? Pelo que eu li, o Wesker é a melhor coisa da série. Aquele Wesker é a melhor coisa da série. Ou seja, não sei se é um bom sinal. Talvez não seja um bom final. Nossa, Felos, eles evoluíram muito, cara. Nossa. Eles já estiveram em Porto Alegre, eu já encontrei. Eu tenho foto com os dois, com a Zagal e com o Jovem Nerd. Eu tenho uma foto com eles, só que tá perdida. Eu acho que eu tinha no Orkut, eu não sei se eu não perdi essa foto. Por que tá mais de 18 a série? Por causa de sangue e violência só. Tá parecendo Blade. É porque tem alguma coisa errada, né? Bracelete nebuloso. Putz. Achei que era pra liberar o tal do portão. Né? Porque ele fuma. Quem, Byron? Fuma. Quem fuma em live? Eu pedi quando eles saíram pra repetir, tá? Cheguei atrasado. Putz! Leave this to me. Eu tô os bichos. Stay back! Don't overdo it. I'll take care of them. Bah! Comprou o ingresso por isso e perdeu. Que merdão. That's that. I'm waiting. Recupera um pouco de PV de todos os membros aqui. There. Can you take over for me? Go on. See you around. Você vai ver o post que te marquei agora pro Guilherme. A série parece um stand-up. Ah, Sana. Ih, é bucha. Ó, oh, carneiro, prazer. Minha careca aí, ó. É que resgataram a carecada. Tem mais 6 minutos de careca ainda. Para amostrar. Vai, então, ó, meu, na boa. Eu tô tão cheio de coisa pra assistir que essa série do Resident Evil eu vou deixar pra depois, cara. Eu tô assistindo o anime do Fly, só que só sai uma vez por semana agora, que eu alcancei o semanal, né?
Aí eu terminei aquele Miss Marvel hoje, que eu achei um porrezinho. Nada acontece feijoada naquela série. Terminei hoje. Apesar de já tinha tomado spoiler, né? Porque tem uns arrombados que tem canal no YouTube de cinema, que eu era inscrito. Os caras acordam 4 da manhã pra ver a porra da série que sai na Disney Plus, pra meio-dia lançar spoiler. O título do vídeo, tá ligado? Que ódio. E o The Boys, né? Comecei a ver The Boys. Eu não vou parar meu The Boys pra ver esse Resident Evil. Ah, não, mas não vou. Eu vou ver esse Resident Evil depois que eu terminar a terceira temporada do The Boys. Eu tô na primeira. Eu parei no quarto episódio da primeira temporada do The Boys. Então, ó, vai demorar. Eu não vou ver essa merda agora. Não vou mesmo, cara. Eu tô curtindo The Boys, eu vi. Eu parei ainda só quatro episódios. Tô achando legal. Eu não vou parar The Boys pra ver essa merda de Resident Evil. Tipo, eu não vou parar de ver um bagulho que eu tô curtindo pra ver um bagulho que é uma bosta. Pelo que eu tô vendo, tá uma merda esse Resident Evil. Fã que é fã. Não, fã eu sou, eu só não sou otário, Marcelo. Pode botar aí, ó, Marinho e Julinho. 2022. Fã eu sou, não sou otário. Ah, que eu vou ver essa porra aí. Já tinha um péssimo pressentimento sobre essa série. Aí começa a ver a galera postar um monte de bosta do negócio. Aí eu não vou ver essa, não vou perder meu tempo. Vocês lembram uns... Lá até 2015, mano, o que era da Netflix era feito de... Era qualidade, cara. Tu via que era uma coisa... Produção Netflix, tudo, sabe? Um filme, né? Tudo era bem, tudo era bom, cara. Aí de uns tempos pra cá... Se tem selo Netflix, aí tu fica desconfiado que é uma bosta, né? Uma pergunta, de onde vem o meme da feijoada? Não sei, fellas. Quando eu vi, já existia esse meme. Todo mundo falando, nada acontece feijoada. Eu não sei a origem, só sei que quando eu vi já tava ouvindo falar. Isso aqui parece referência a Final Fantasy VI, não? As Magitech do Final Fantasy VI. Fazia que não parece. Porra, Demolidor. O Demolidor da Netflix era foda pra caralho. Parece filme indiano. É, o filme do Thor eu não vi, eu só vi o pessoal reclamando que é muita... Tipo assim, eu acho meio besta essa reclamação de que, ai, é muita piada. Não acho que isso é... Mas o problema é que o pessoal tá falando que é muito deslocado, né? É demais, sabe? E realmente, piada no filme da Marvel nunca me incomodou. Mas... O pessoal tá sendo esse Thor aí, o bagulho tá deslocado demais. Deixa eu botar uma matéria, né? Deixa. Fala, Joãozito! Boa noite! Augustelo, já vai? Vai cedo hoje, Augustelo. Bom descanso, mano. Um brinde aí, Tito. Tô chegando, hein? E aí, Keitaro? Rolou a carecada. Natan resgatou a carecada hoje. O assunto era sobre carecas, aí o Natan se empolgou. Ah.
Tem duas escadas aqui pra subir. Ah, tá, lembrei. Fiquei perdido com as matérias remake. Olha que tem mais de 500 horas. Perdido com o quê, carneiro? De evoluir elas? Depois da pandemia, tem muito estúdio, sim, enrolando na pós-produção do série de filme. Ah, sim. É que a Marvel tá com aquele negócio, né? Ela tá fazendo muita coisa e as coisas começam a ficar muito corrido. Muita coisa. Aí ferra o rolê. Natan, seu cheiroso. Muito obrigado, então, pela carecada. Você que nos acompanha tanto a ponto de ter 99.999 lenhadas. Agradeço ao Natan, gurizada, pela carecada aí, que vocês tanto gostam. Nossa, eu tô... Eu tinha visto um bicho. Ah, é, né? Tem a galera da... Tem umas empresas de... uma empresa de CGI lá falando que tá... Que não quer trabalhar com a Marvel mais, não. A platina desse game é difícil no PS4? Cara, o mais complicado é zerar no hard, Dan, porque o hard desse jogo, ele é bem exigente, cara. Porque ele te limita bastante, tu não pode usar item durante as batalhas. E aí é bem mais difícil, cara. Eu acho que o mais difícil é o hard, o resto é paciência, sabe? Porque tem que jogar de novo, fazer umas coisinhas ou outras. Tem... Não sei se alguém viu, mas fica a dica, especialmente as versões animadas desses reviews. Ah, tá, tô ligado. Matrix 4 nem me deu trabalho de ver, porque até hoje eu só vi o primeiro Matrix. Eu nunca vi o 2 e o 3. O Reload e o Revolutions lá. Eu nunca vi. Então o 4 eu nem vi. Eu nunca tive muita pira com Matrix, tá ligado? Na época mesmo, quando saiu os primeiros Matrix, eu também não vi na EMA, não vi. E aí eu não peguei o hype da galera e fiquei em fã, sabe? Então, eu também não fui atrás. Não se vende mais VIP aqui? Eu nunca vendi, Luciano. Até o pessoal me cobrou de botar uma recompensa pra resgatar VIP, eu sempre esqueço. Eu acabo esquecendo. Pois, eu tava falando, o jogador de videogame, o Final Fantasy VII, eu joguei, não tinha um grande apego a ele. Eu sempre me importei mais com o Final Fantasy VI, tá ligado? E esse remake aqui ficou tão bom que, putz, hoje eu adoro Final Fantasy VII. Já quero jogar o Crisis Core, quero jogar Dirge of Cerberus, quero rever o filme do Advent Children. É, nunca teve, Luciano. Pior que nunca teve mesmo. Caducou. O 2 até passa, mas o 3 é necessário demais, igual Terminator. A Terminator 3 é um filme... Nossa, se tem um sinônimo pra aquele filme, é desnecessário. Aquele filme que não tinha porque existir antes. Ai! What man ou que man? É o que man ou what homem? Né, Chequinho? Boa noite, meu querido. No good? That sucks. Ah, try moving
Tá aí, ele não desce? Ah! Eu tinha que ter empurrado. Sua mãe. A sua? Doutor Estranho é corno mesmo no filme da Wanda e vai no casamento da Minnie e tudo. Eu achava que era zoeira. Não, corno ele não é sano, porque ele e a doutora lá já não estavam mais juntos há muito tempo, tá ligado? Corno ele não é. Eles já tinham terminado o relacionamento, porque aquela coisa, acho que até fala no filme, Gui. O Doutor Estranho, né? Ele é meio arrogantezão, tá ligado? Mas é corno, vai no casamento. Ué? Vamos supor assim, Osano. Se um dia eu e a Tamires nos separamos. Eu e a Tamires não estamos mais juntos. Aí passa-se alguns anos, sei lá, a Tamires casa de novo e eu caso com outra pessoa. E aí se a gente se dá bem, tá ligado? Eu não vou no casamento da minha ex, por exemplo? É a mesma coisa. Só que, claro, o Doutor Estranho ainda era apaixonado pela mina e tal. Ele não tinha alguém. Sim, passou. Mas passou-se anos, Sano. Teve. Só do Ultimato teve 5 anos. No primeiro filme do Doutor Estranho, eles já não estavam juntos. Lá no primeiro filme, 2016, já não estavam juntos. Eles já tinham terminado o relacionamento. Aí teve o Ultimato, que passou mais 5 anos. Eu não sei se ela foi blipada ou não. Ah, mas isso aí tu vê de várias. Quantas vezes tu vê essa coisa, essa situação do cara indo no casamento da mulher que ele ama? Ah, eu acho que aí é normal, Sano. Tipo assim, melhor, sei lá. O cara também não quer pagar, sei lá. Acredito que um cara quer pagar de arrogante, não ir só porque, sei lá. Doutor Sad Boy. Ele não é corno, ele é estranho. Ah, ela foi blipada. Ela não foi blipada, ele foi. Então, pior ainda. Ele morreu, né? Ficou 5 anos morto, blipado, e a vida dela seguiu, tá ligado? Passou-se 5 anos, ele voltou, a vida dela seguiu. Mas eles já não estavam juntos. Aí é sério que ele pergunta o Doutor Estranho do outro universo se ele também não tem a mina lá? Ah, é que dá a entender que não adianta, os dois passam os universos e... A personalidade, pelo que eu entendi, né? O que eu entendi é aquela coisa, a personalidade dele é meio difícil, ela não consegue... Se imaginar junto com ele, vamos dizer assim. Putz, seu texto tem aquela... Portão que ficou fechado lá. Será que dá pra voltar depois? Ela acha ele muito estranho. Eu tenho que botar o som do... Tem que botar o da bateriazinha. What are they watching? Hey. A não Moura. Não, não do Moura, né? Oh, Scarlet, hein?
Can you give us any updates on the status of the reactor? What kind of damage could it suffer in the explosion? Are we in any danger? Mako Reactor 5 has been temporarily shut down, and all fires have been successfully extinguished. The situation is under control, and the people of our fair city need not worry about any additional complications. We're in the process of conducting a full forensic investigation, but we suspect the device used was similar to that employed in the attack on Mako Reactor 1. The perpetrators of that atrocity were filmed making their escape. These agents of the eco-terrorist group Avalanche are currently believed to be in hiding somewhere in Midgar. And given that this group has now attacked two reactors in quick succession, can they really be stopped before they strike again? What do you think? Eita. Have no fear. Shinra will keep Midgar safe. Okay, time's up! Alright, let's go. Eu nunca assisti nada do Nando Moro, Sano. Eu não sabia que ele fazia review de filme. Ah tá, mas o animado não é ele que faz, o pessoal pega. O pessoal pega a review dele e transforma em desenho. I'd love to, but... Tipo, não é dele, não é canal dele que faz. I help out every now and then. It's fun. Pega o áudio e faz a animação. Well, well. What are you doing all the way up there? Was trying to get a look at the reactor. Who's this guy? This is Cloud. He's a mercenary. And currently my bodyguard. That's Oates. Ele autorizou o cara a fazer, o cara manda bem demais. Ah, vou pesquisar. Two peas in a pod. Já, Léo Paim. Eu zerei. Só que eu zerei a versão da Steam, tá ligado? No Play 1 eu joguei na época, meu segundo CD que tinha lá na locadora tava arranhado. Na verdade eu joguei duas vezes o primeiro CD. Eu terminei o primeiro CD a primeira vez, quando eu fui iniciar o segundo, o memory card deu pau. Na segunda vez joguei todo o primeiro CD de novo, quando eu fui depois do comecinho do segundo CD, eu descobri que o CD tava ruim. Eu só fui zerar em 2015. Next time, we should all go together. Why, hello, Aerith. As popular as ever, I see. Apparently, but they sure keep me on my toes. Eu joguei o 7 nessa época, em 2015, eu tava desempregado na época. Thanks again for all the. Eu lembro que eu passava o dia inteiro jogando. Eu saía de manhã pra largar currículo. E eu passava o dia jogando. Acho que eu passei mais de uma semana, não sei, uma semana, fio jogando. Aí tipo assim, tá, terminei, mas não me empolguei tanto assim, sabe? Eu finalmente, tá, legal, finalmente zerei esse jogo. Mas eu não tive aquele coisa assim, nossa, aquele apego como todo mundo tem, sabe? Porque, eu não sei, porque já sabia o que ia acontecer e tal. Agora o remake, putz. Esse remake aqui é outra coisa. I hope you won't mind me asking for some flowers. No problem. How many? All you can carry. What with all the doom and gloom we've been hearing on the news recently, I thought some flowers might help cheer everyone up. I'm sure they will. É, isso é uma coisa, essas missãozinhas besta que eu acho meio besta. Pra enrolar o cara, tá ligado? Buscar flor, tá ligado? O que é o que, João? O que? They're all the same to me. You sure you want to say that to a florist? Nunca jogue King of Amalur. Nunca joguei. Then what'd you do with the flower? Vi, Sano. Doutor Estranho, eu vi. You give it away? I did. To who? Tell me. Tem cachorro easter egg na saia da dona? What? Não vi. Thought you didn't like lying. Well, anyway.
É que nem a do da Marlene lá. Tinha que procurar os gatos, tá ligado? Mas pelo menos é, acho que é rapidinho de fazer. Não é, nossa, incharam o jogo com missão besta. Tá, é. É rapidinho até fazer. O jogo tem uma boa mecânica, mas é tanta sidequest que você cansa. Putz. Ah, foi esse que tu terminou e agora tá cansado? Aí é foda. Não me apeguei ao Final Fantasy VII, João. Noctis, muito obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Come on. I'm home. Hey, baby. Been up to no good? Rude came by. So, this is my mom, Elmira. And this is Cloud, my bodyguard. Hi. Take good care of her? That's my job. My job. Or was my job. Yep. Thanks. So, Cloud, you gonna head back to Sector 7? É, o Noct chegou aí e chegou na, no jogo certo. Then I'll show you the way. Then why'd you have me bring you here? What if the Turks show up again? It'd suck, but I've dealt with them before. Honestly, I'm much more worried about you. What if you get lost, huh? You'd be too embarrassed to admit it, and so you just keep on going. Quit acting like you know me. Hey, Mom, I'm gonna go take Cloud over to Sector 7, okay? Okay. But why not wait until tomorrow? If you head out now, it'll be dark when you get back. Better to rest up here and make the trip first thing in the morning, when you'll have daylight to spare. That's true. She's got a point, Cloud. Hold up. Oh, yeah. I still need to deliver some flowers to the leaf house. Ela ignora tudo que ele fala. A little time before dinner. You should come with. Ele fala, ela caga. You mean you want more? Even though you've got a priceless reward coming your way? Do you know what I promised him? I'll do it. I'll go grab the baskets. Be right back. Ué, tão de olho na mãe da Aerith? Ué? Aerith, she's a handful, isn't she? It must be tough. No, never mind. Ó, oh, tia, tem uma gelada aí. Já chega abrindo a geladeira. Ela é gata. Tem uma cara de mal-humorada essa mulher. Tem uma cara de mal-humorada. Sei lá. Não é meu tipo. Sundere. Aí eu zerei o Final Fantasy VII, eu tinha um detonado na revista. Eu joguei com um detonado mesmo. Eu queria só zerar mesmo. Tipo assim, passou-se o tempo. Tá, afinal, vou zerar esse jogo uma vez. Nunca zerei. Dessa vez eu vou zerar. Aí eu tinha uma revista aguardada há muito tempo. Oi, filho. Aí eu peguei o Chocobo fodão lá, o preto. Peguei Knights of the Round. Eu tenho até hoje essa revista. Found them. You take this one. Take it. Right. Off we go. Ah, não, o Chocobo Fodelão não é o preto, é o dourado, né? Right here are my babies. Ah, agora não tem ação. Agora é só florzinha. Não, não foi a Gamer's Book. É uma Magazine PlayStation, fellow. Eu tive a Gamer's Book,
Só que eu ganhei de um amigo lá na locadora que eu trabalhava lá. Só que tava cheio de folha faltando. Oh, don't be like that. I know you have an eye for this kind of thing. Escolha flores para entregar no ar. Quando estiver perto de um canteiro, aperte em uma grande flor. A decoração do lado das folhas muda conforme as cores que você escolhe. Pode escolher. That's the one I gave you. Huh. It is? Nice try, mister. You can't fool me. Harvest Moon 7 Remake. I think we melhor folha faltando do que folha colada. Which should we pick next? Então, né? O que eu vou fazer? She said, as many as you can carry, so maybe a few more? Whoa, foxtails, huh? I gotta hand it to you. I never would have thought of that. It'll definitely take them by surprise. É porque é uma flor feia, né? I think we're good now. What do you say? Shall we go? Ai, que bonitito! E aí, Jorge? Vai lá, Chequinho! Vai lá, meu querido. Bom descanso. Um abraço pra vocês, hein? No need to hurry. We're not under the gun or anything. I'm not cut out for this crap. Sure you are. And when you're done, you'll be drowning in job offers. Ah, ele tinha muito. How do you think they'll arrange these flowers? Don't know. Well, we'll soon find out. Loud tá cagando tudo e ela não sei o que, não sei o que. Só machos, muito machos, pegam florzinha. E no final, quem mete a espada nela? Ou amizade? Ou amizade! Valoriza, valoriza a tua mina. I'll wait out here. Oh, okay. But I might be a while. Why not check out the town? Sacana. Vocês são muito maldosos, cara. Na moral. Como vocês são maldosos. Tá aí, o que tem que fazer? Explore com dungeon. Ah, sério? He changed so much after his marriage. Tem que dar uma volta. Gente assistindo sem áudio, que isso tá dizendo que não gosta de ouvir? Gente assistindo sem áudio, que isso tá dizendo que não gosta de ouvir? Ah, não! O ícone ali não quer dizer. Bota um cassinão aí. Aê, cassinão! Não, mas o ícone é tu que pode escolher, não quer dizer que a pessoa não tá ouvindo lá. Eu achei meio nada a ver, na verdade, esse ícone. I remember you. Where's Aerith? The Leaf House. Ué? How about it? You hungry? É, achei meio sem. Sem utilidade, sabe?
assistindo sem imagem. É. Ah, pesou a consciência, Cloud. Ah, tu tá aí, Woody. I understand you must be busy, but I hope you haven't forgotten about my research. Me parece um robô. Use reforço de BTA. Dobra a carga de BTA ou ativar. Tu enche instantaneamente a barra de BTA, é isso? Aqui não mente BTA no estudo. Tem um Caterpie. Pois é, né? Tem um bicho, né? Parece um Caterpie, um Metapod ali. Cloud, I have come up with the most fascinating theory. Perhaps you can lend me your assistance in gathering data to test it? Cloud, I have the most amazing news. I believe I might know how to develop summoning materia, something heretofore thought impossible. Scientists say that this materia can only be found in nature, but I may just be able to prove otherwise. And so, Cloud, I turn to you. I would like to test this theory by way of my combat agora pra tu luta com... To wit, I want you to fight and defeat Shiva, summon né? data in VR. I sense that you find my phrasing to be somewhat obtuse. Simulador de combates, missões especiais, não quero confundir com informações. Please let me know when you have made your preparations. O que temos aqui? Eu vou estar Shiva. Eu já fiz. Derrote dois inimigos com seu ataque. Já tinha feito. Derrote três variações do mesmo inimigo. Tá. Eu acho que eu tô com magia de fogo. Não. Tô sim. Tentar enfrentar a Shiva. É tipo um treino, é um treino que daí tu enfrenta o Summon e tu ganha. Hollow Knight tem isso? I've done it. I've developed a new materia. O que tu tem aqui? Matéria de roubo. Ah, roubo é interessante. Roubo é interessante. Marinho e Julinho. Dá um problema. Uma provocação automaticamente para atrair a atenção do inimigo quando os aliados são realmente feridos. Não tem efeito quando o inimigo poderoso. Não ativa se o jogador estiver controlando o personagem. E aí, Irã? Salve! Em matéria de roubo... Matéria usa a provocação automaticamente para atrair atenção. Tá, é quando tá sendo controlado pela máquina, então. Reduz o dano dos inimigos e enche a barra de atenção rapidamente ao defender. Tá. Não sei o quanto isso pode ser útil. Ladrão! Ladrão. Ah, o esquema de sentar no banco, né? Verdade.
Vamos fazer arma de fogo, né? I hope you will continue to help me gather vital information for my research. Vamos enfrentar a Shiv. Then I invite you to ready your portable battle simulator. Eu acho esse jogo bonito demais, ô céu. Esse jogo pra mim é um dos mais bonitos que tem. Burn. Putz, não pegou? Mentira. Desgraça, quase morri. Gotta be careful. Whatever. Ups, olha lá, que desgraça. I'll end this. Quase morri. Aí a mão da besta. Droga. Second win. Shit.
Bring it. Burn! Burn! Sai, caralho! Tomei. Doeu. Have fun. Demorei pra chamar. Tá pegando fogo, bicho. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Feeling good. Que desgraça. Ih, rapaz, lá vem ela. Não tá merda. Putz. Desgraçado. Time to get serious. Fogo infernal. Chama o bombeiro lá. Good job. Gotta keep going. K.O. Outstanding. Oh, desgranido. The Shiva summoning materia is complete. And now it's yours. Use it as you see fit. Aí. The Lady of Frost. Não dá pra usar Ifrit. Ah, não, eu demorei pra usar. For a man like you, Cloud. She will prove most useful when the time comes to destroy Shiva. Cara, eu nem me atrevo a jogar esse jogo no hard, cara. Eu vou passar muito perrengue. É a mesma história do original, muda algumas coisas, Carlos. Algumas coisinhas mudam, mais pro final do jogo. I look forward to receiving all of your future battle intel submissions. Hey, did you see the reactor fire? Ele tem um headset. Ah, tem sim. O guri parece um robô. I've got the finest collection of materia you'll find in. Tipo, nem tem Costa do Sol nesse jogo aqui, mas tem a música. Permite o uso de magias de reanimação. Ah, putz, eu precisaria disso aqui. Era bom ter. Tô mal de grana. I knew you had a keen eye. That's what's called easy money. We've got to be on TV. Hi there, cute little doggy. Cadê a Ert? Ah, aqui que você tava falando, né, do cachorro. Um avental. Ficou roubando o lanche das crianças. Is something wrong?
You could say that. Sounds like someone spooked the kids. Yeah, two of them disappeared. They ran away after this creepy guy wearing black clothes showed up. A Turk? That's what I thought. A cor da matéria tem significado, sim. It's this guy who's always stumbling around town in a dirty robe full of holes. They say he's sick or something. Oh, and he had some kind of number tattooed on his arm. I don't like the sound of this. I'm gonna check it out. I know someone who fits that description. I'll come with. Okay. As vermelhas são de invocação de sumo. A verde é de ataque, de magia, né? Que nem de, a magia de fogo, magia de gelo, magia de eletricidade, magia de cura. A azul é elemental. Tipo assim, ó. Acho que elemental só tem. Azul só tem um tipo de elemental, que é que tu combina com outro. Por exemplo, da minha arma. Ah, não, eu tô com. No meu bracelete, eu tô com um azul e um fogo. Aí eu tô com defesa contra magia de fogo. Até agora que eu me liguei, né? Eu fiz errado. Agora que eu me fraguei. É no meu bracelete que eu tô com defesa. Ó, eu tô combinando aqui o elemental com fogo. Eu tô com defesa pra fogo. Eu tinha que ter deixado gelo. Que burro. Eu tava achando que isso aqui é a arma. Se fosse na arma que tivesse essa combinação, ia, meus ataques iam ser com o elemental que tivesse combinado com a matéria azul aqui, ó. E a roxa é de status, né? Um negocinho. Matéria de magia, ó. Ela aumenta mais a magia. Azul é matéria de junção. Roxa é habilidade. Amarelo é comando, né? Que daí tem o de roubar. Eu lembro que tem o de roubar, tem o de... Ah, tem um ataque novo ali que tu ganha. O Murilo tá tropeçando. Come on, I know this place is off limits to grown-ups, but if we want to rescue them, well, we gotta break the rules. Eu lembro que tem uns minigames pra fazer aqui, né? De quebrar umas caixas. Eu lembro que eu consegui fazer no PS4. Oats! You're back! Aerith's come to help. Yeah, leave it to us. We'll take care of it from here. But there are monsters out there! Don't worry. I've brought a super strong friend along with me. No normal, he's back. Imagina o Hard. Puts. So where's the guy? Aí é foda. I don't know. He disappeared and we can't find him. Right now, let's worry about the kids. Come on. Já lembrando que amanhã, nossa live às 11h30 da noite, vai ser do Spider-Saurus. É um jogo tipo Contra, indie, onde os inimigos são dinossauros-aranha. Os aranha-sauros. E no sábado vai ser o Sonic Origin, tá? Que eu recebi o jogo. Da distribuidora aqui no Brasil. E aí eu vou fazer sábado. Vamos ver se vai bugar comigo. Spider Sounds. I've got this. Don't you mean you got this? Get him! E quando vai ser a live do Albertossauros? Essa aí tô devendo. Miranha-Saurus. Metroid da série R. Não tô ligado qual que é, Velos. Easy. Easy. Caralho, tô fazendo uma baixadinha do bicho. And we're safe.
Perigo no esconderijo. Na verdade, eu não prestei atenção, não entendi muito bem o que tem que fazer. É só seguir. RWBI. Não tô ligado aqui, nunca vi esse jogo. Metroidvania da série. E Moncho. Pode ser que eu tenha visto alguma imagem de nome. Ah, depois eu vou dar uma olhada então. Metroidvania é sempre bem-vindo. Ah, tá, tem que ir lá salvar eles. Uma série de CGI anime. Ah. Infelizmente sim, Roger. Essas é as bolas fora que a Square tem dado. Apesar de que esse jogo ficou muito foda e tal, mas... As bolas fora que ela dá é isso aí, tá ligado? Mas qual é? Eu não entendi qual é o motivo. O que eles vão melhorar tanto? Ah, por causa do SSD? Ah, o SSD. Eu só espero que não demore muito pra sair a última parte, então, né, Joaquim, né? Bem que vai demorar igual, porque até porque eles estão cobrando preço cheio, né? A gente vai ficar muito pobre se vai comprar um pra gente. É que daí o mundo vai ser aberto, aí vai estar mais um mundo aberto, né? Essa parte. Isso. É a realidade, mas é triste, mas é a realidade. O triste é que eu não tenho PS5, né? Não sei se eu não vou ser... Pra jogar essa parte, eu não vou ter que estar com PS5, né? Quer dizer, vou ter que estar, né? Porque não vai ser do PC. Vai sair um ano depois. Pra jogar no PC só em 2024. Que é o foda. Ah, esse é o complicado. Filha da puta, ele explode. Stay strong, okay? Ah, que merda. Desgraçado. É, nada ajuda.
Ajudar nada ajuda. Putz. Estão tudo morrendo. Pra já no Xbox, aí tem que comprar a pilha. Tá cara a pilha. Minigame tem um monte nesse jogo. Tem um... É, um monte não, mas tem alguns. O que, que é mais em conta? Umas 3000, uma 3050 ou uma 3060? Eu não manjo, não sei. A galera aí deve entender melhor. Minigame mais sério, tipo jogo de carta. Ah, não, daí não. Não, não, daí não tem. Nesse nível de complexidade, não. O computador de FPS não tá funcionando. Né? Ah, bugou. Eu tô com um contador de FPS aqui do meu programa da NVIDIA. Bugou. Não tá contando mais FPS. Não sei como é que é do Steam. Ah, tem como fazer comando. Ah, nossa, não tinha ligado a fazer comando aqui. Certo. Aí daí, criança, vai explodir. Beleza, já dou uma olhada. Agora não explodiu. Como é que é o contador de... Tava em jogo. Tá.
Valeu. Eu quero ver como é que tá essa. Está constante mesmo. Leave this to me. I don't think so. Princípio tá rodando constante. É difícil cair. Onde é que eu configuro esses atalhos? Personagem muda de roupa se não for por mod, só em momento específico, Nathan. Dá, não sei se vai dar tempo de chegar hoje, mas tem uma parte que os personagens trocam de roupa, inclusive o Cloud. E aí que você sabe qual é o momento. Tifa, wait! Tifa! Tifa! Tifa. Tifa. Tifa? Tifa? Quem é essa, quem é essa vagabunda que tá falando? Nothing. Quem é essa vagabunda? Your girlfriend? No. But she's someone special. It's not like that. Mm-hmm. More like, I don't know how to explain. I see. Tu tá falando o nome da tua vagabunda na minha frente? Olha aí! Promise me you'll find an adult, okay? Ai, de da Camila. Fala, Camila. Gank da ruiva. Olha aí, mais uma vez. Temos o prazer de receber uma raid. Ah, da ruiva, Camila. Camila, muito obrigado mesmo por trazer o pessoal aí. Boa madruga. Pessoal que chegou com a Camila, sejam bem-vindos. Estamos aqui hoje. Hoje é a quarta live que eu tô fazendo. Comecei segunda-feira. Final Fantasy VII Remake. Tô jogando a versão do PC. E, rapaz, que nem tava dizendo. Final Fantasy VII não é um dos meus favoritos, mas esse remake aqui fez eu gostar muito do 7. Porque esse remake tá muito foda. É, Camila, terminou lá o Eleanor ainda? Eita, chegou o Voldemort. Não é dementador, o Mensal da Morte. Tá muito o quê? Muito, muito foda o remake. Terminou hoje. A Eleanor é um jogo que eu fico triste como que aquele jogo não deu certo. Eu joguei, não fui até o final dele, mas eu joguei bastante. E era, cara, eu gostei daquele jogo. É uma ideia muito foda. Eu cheguei longe naquele jogo, mas não cheguei a terminar na época. Ah, não, fraco não. Achei muito foda esse remake. Olha aí o crush do Cloud. Mensal da Morte. Olha o homem aí, ó. Cloud, get it together. Come on. Eu quero mais, hein? Sephiroth,
The war hero? I know he died in an accident 5 years ago. They said so on the news. Mm-hmm. Maybe they did. But I've got a feeling he's still alive. Oh, right. Come on, let's go. Ele é hypado? Ah, cara, seriam vários motivos pra dizer isso. Hey, Cloud! I know a lot of people around here need help. Foi lá a época que ele saiu, pessoal. Gosta muito. A lot of them tell me about their problems. Do you think you might be interested in helping out? Gaeris, casa com susto. Rola no feno mulher. Caralho, que susto, porra. É muito alto. Fala, Humphrey, boa noite. I always have the latest information. Come find me if you want to know. Agora tem um monte de missãozinha. Eu tava concentrado aqui, bagulho alto, cagaço. Confere um Berlin Spa com um X5. Pedro, tá concentrado. And you two must be very, very special people. In that case, clipe. Welcome to the Moogle Emporium. I'm the owner, Moggy. You must not be familiar with Mog the Moogle. It's a pretty famous fairy tale. Mog wanted to bring happiness to all the Moogles of the forest. So he decided to open a shop of wonders. Aqui que dá pra usar as moedas, né? I opened a store to bring happiness to the slums, like Mog. And you know, seria isso um furro? Isso é um furro? You talking about me? Well, Moogle magic isn't perfect, Cooper. Anyway, we've collected all kinds of rare and wondrous goods. Trabalho infantil. E aí, Redor? Cartão de membro. Tá. If you find any Moogle medals, you can spend them here, Koopa. So, Moggy, what do you do with the medals we give you? Oh, you know what? I use them to make everyone happy. O guri acredita que é um Moogle, mas. Of course. Esse tá no é cosplay, é cosplayer, gente. Ele tá no personagem. Mr. Merc? Yep. So what are you gonna do next? Keep on working. Ele tá no personagem mesmo. É cosplay. As you always do, I'm sure. You know, this is how I earn a living. Huh? Isso faz direito. I thought you were just doing it for fun. I suppose some people do. Hello, I'm some people. Nice to meet you. Vai chover Moogle Boys. É, eu quero ver como é que vai ficar Gold Salsa. Só na parte 2. Ah, tá. Agora que eu vou achar ó, aquela porta lá. Manual com técnicas de luta nos padrões, pontos de habilidade Cloud. Muito interessante. É, Ether não é uma coisa que tu compra muito, né? Porque ele tem aqui exclusivo. Esses livros aqui. Começa a batalha com o botão um pouco cheio. Aumenta a eficácia das magias de cura usar em si. Tem dinheiro pra uma fantasia dessa. Ah, os pais trabalham bem, pelo menos. Trabalham na Shinra. Custa 5 moedas, fodeu. Tem que escolher bem. Patif. É isso. You guys are great. Thanks to you, I've got a ton of medals, Koopa. Which means I can bring happiness to a ton of people. Good for you. Hey, Cloud. Que bom pra você. Maybe say it like you mean it.
No original chegou nessa parte. Eu terminei o original, eu lembro. Gold Saucer era o parque de diversões lá, né? Tem um monte de minigames e tal. Well, that won't do. Come on, Cloud. Let's go get more. Good luck, guys. Deixa eu ver. Ele só ganha. A moral é só ganhar 10 pontos aqui pra arma. 10 PH. E caiu. Ih, quebraram. Os gatos derrubaram alguma coisa. Pera. Quero que eu vou lá ver. Voltei. Quebraram um vasinho que fica na estante, o gato. O pastel. O pastel subiu na estante e derrubou um vasinho da minha sogra ali. Brincadeira. Ah, liberou mais um F vaso. Troca justa. Recupera a PM ao sofrer bastante dano. É. Ah, eu queria que esse espaço de matéria conectasse, porque eu queria dar dano elemental. Se ele conectasse, né? Poder usar o elemental. Doze físico. Beleza. Tem que ter mais sim, não. Bebida não. Ataque mágico também não. Vou botar defesa. É isso. O da Ares eu não tinha. Ah, agora eu troquei. Deixa eu ver se esse bastão novo é melhor. É, vale a pena. Agora ela tá com dois elemental. Se eu colocar ali, ela vai dar ataque de... Ah, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer ela ter... Vou botar o elemental nela. E o do Cloud. E vamos fazer ataque de quê? De gelo, de raio... Ou de fogo?
fogo. Fechão de cura com ela. Tá pegando fogo, bicho! Burn! Burn! Aí agora o Clo já perdeu o elemental. O que dá pra pôr aqui? Umas coisas novas, tem roubo. Tá o roubo. Agora o Claudio ladrão. E aí, Kima? Vou deixar um look, cheguei meio tarde. Aí, Bruno. Tranquilão, meu querido. Importante tá com a gente, meu velho. Leuzão. Mog is kind of interesting, huh? He's weird, but he makes everyone. Onde é que eu tenho um minigame já disponível? Ladrão! O que tem de missão aqui? Um homem assustado precisa de ajuda. E aqui. Crianças em patrulha. Preciso de ajuda. Ah, é achar as crianças. Atenda aos pedidos do Moog e volte. Tá, tem que fazer as missãozinhas primeiro. Vamos lá, então. Tá show de bola, ô Bruno. Agora a ação deu uma diminuída porque tá muito. Aqui na. Conversando com a Ellie, as missãozinhas secundárias. Hoje não teve muita coisa. Ah, o máximo que teve de legal hoje foi que eu enfrentei a Shiva ali, o sumo. Acho que foi a luta mais legal de hoje. Principalmente para farm de itens. Sim. Eu não sei como é que é a taxa, tem que ver se é só a taxa, né, de. Se a taxa de for alta, né, de conseguir ter sucesso no roubo e tá valendo. Ah, eu tenho a chave lá, né? Deixa eu lá. Agora eu tenho a chave para abrir lá. Tinha um portão aqui que tava fechado. Ah, vamos ver isso aí. Ainda tem uns itens bons ali. Aqui eu não. Não lembro como é que é pra conseguir liberar esse atalho. Ah, não, essa já liberou. Achava que era. Era pelo outro lado. E aí, pigmeu? Tranquilo? Aqui tem cara de ser um campo de batalha. Depois vai ter mais, ô Chorn. Depois aparece outros summons pra tu pegar com ele. Fala, Black! Até onde tu foi quando jogou antes? Até o capítulo 15, que é quando tu começa a subir o murão lá pra ir pra Shinra. Não é essa porta. Eu comprei uma porra de uma chave achando que era isso aqui. Mas não é. Que bosta.
Que porra de chave foi essa que eu comprei então? Chave do cemitério. Uma chave que abre o portão do cemitério no setor 5. Onde é que tem um cemitério? Vixe, eu nem sei onde é que é cemitério. Ah! É onde eu abri aquilo ali, que bosta. Eu abri só o que? Um. Puta que pariu. É onde tinha o banquinho ali. Mas não tinha nada. Ah, é mais fácil, né? Não tem mais rápido. Tá, né? Me azarei. Não era o que eu pensei. Pra cá que tem estação. Vamos resolver as coisas aqui. Tô desesperado aqui. Shinra weapons are on the rampage. Five of them, like floating eyeballs. I saw them wander off into the scrap. But if they come back into town, it'd be a disaster. We need someone who's willing and able to fight. So, do you think this means I'll handle it. You will? Oh man, you're the best. Bem que tava falando, ó. O modelo dos NPC é meio feio, né? Dos personagens principais, os modelos são bonitos, os NPC é feio. Epa, dedéu. A textura mais feia do PC ainda não ajuda. Né? Eu acho que esse jogo parece que no PS4 era mais bonito. O que no PC que tá melhor é o. É ser 60 frames, né? No PS4 é cravado em 30. Fora isso, no PS4 parecia ser mais bonito mesmo. Bem menos detalhe. Ah, tá. Não, mas eu acho que seu nome. Olha, eu posso estar enganado, mas no PS4 os NPC não era tão feio assim. Try to stay behind me. That way I can cover your back. Uma raiva esse negócio. Ai, não foi possível roubar. Pô. Não sei pra nada. So it's my turn? Yes. E agora onde é que tá? Onde é que tá os bichos? Ai. Aqui eu acho que é nessa área, não vai dizer com exatidão. Quer dizer que eu tô nessa área. O pós-PC dizem que foi feito com a bunda mesmo. Dizem que no lançamento tava bem mal otimizado. Punch through! Right. We gotta hurry. Yeah.
do this. Come on! Keep it together. I'll show you what I can do. I got this. Stay back! Puta que pariu, mas isso é um arrombado. Get him! Aí, Emerson Henrique, obrigadão pela Prime, mano. Tamo junto. Emerson, obrigado por escolher a gente aí para apoiar com a Prime na Twitch. Prazer e uma honra. Obrigado pela moral. Chuva de emote gozada no chat aí. Falou, Emerson. Obrigadão mesmo. Bonito. Tamo junto, Emerson. Pô, valeuzão mesmo, querido. Mas agradeço a confiança. Tem que catar esses bichos agora. Só enquanto. Mais três. Ah, vocês mais pela TV, mano. Faz no Lurk, pô. Agradeço demais, mano. Até me lembra, né, que por estar assistindo a TV tem que cuidar às vezes que fala, né? Às vezes tá o cara assistindo a TV da sala e tá eu xingando, mano, falando um monte de coisa. Ou o Vira fazendo gemidão, né? Né, Vira? Hoje o Vira não apareceu. I'll protect you. I'm pretty good at protecting. Não é vocês que eu tô procurando. Tá certo. Sua mãe. Take the lead. I got this. Show you what I can do. Whatever. One more shot. Was never in doubt. One more shot. É, não dá pra dar uns berros, né? Ah, é. Tamo no mês de julho, né, via Red Bull. Verdade. Gemidão conta como grito? Porra! Tu não tava na live no dia? Nathan, eu me assustei, fiquei com vergonha. O ferro que o Vila deu. Ai, ai. Ah, agora que eu vou ter que chave que vai ter que ser aqui. Agora, onde é que tá esses robô corno? Nossa, eu não sabia onde é que tá. Ah,
Tá chegando na casa? Pô, mano. Aquela casa maravilhosa lá, o Snight. Vai dizer que não dá um... Pô, é bom demais aquela luta. Só que não. A casa da mãe Joana. É, tá mais seguro, Nathan. Zoada, Léo? O que que tá zoado? Ah, meu santo. Onde é que anda os bichos agora? Eu tô saindo da área, né? Vou até sair já. Já saí do raio. Parto. Onde pode estar os bichos? É, se tá na internet, tem o Vira tá junto, use fone. Deixa eu ir pra esse lado aqui, então. Vamos pras extremidades. Ô, Red, amanhã o jogo que eu vou jogar, ele é co-op. Tá a fim de participar? This one's for you. O jogo se chama Spider Sounds, ou traduzindo Aranha Sauros. É um jogo tipo Contra, que tu enfrenta dinossauros aranha ou aranha dinossauros. Não, dinossauro aranha. É um jogo indie que eu recebi aqui. Da publisher. Olha o homem Capcom aí. O homem grande. Grande Wagner. I'll take care of them. So long. Get him! Dino Aranha, é. Nothing to it. Os Dino-Aranha. Não vim aqui antes. Ah, beleza. Se puder chegar, é Red. A gente joga junto. Não é aqui. Ô, cacimba mesmo. Era lá em cima. Não era aqui. Pensei que Spider-Saurus era da Wave. Mas é da Wayford. Foi deles que eu recebi. É da Wayforge. Uma vez eu tenho recebido de vez em quando, tipo aquele Dawn of Monsters, eu também gostei, eu ganhei aqui. Eu por acaso tive sorte e me inscrevi no pra receber aqui deles, né? Mas foi engraçado, o meu contato com eles foi com, eu achei um e-mail deles lá no site pedindo, né? Eu queria uma key daquele The Mummy, The Master, não sei se vocês já viram, que é um Metroidvania baseado naquele filme da múmia do Tom Cruise, acho. Filme que flopou até. Só que eles não me conseguiram aqui porque já tinha passado a data, né, dele, já tinha lançado o jogo. As que eles dão quando o jogo recém lança, ou antes de lançar e tal. Mas aí eu fiquei no... Né, fiquei salvo meu contato lá. De vez em quando eles me mandam um jogo.
Eu já ganhei um Shantae deles, o Downfield Monster que eu fiz uns tempo atrás e agora esse aí. Qual, Múmia 3? Não. É a Múmia The Master. Como é que fala? Foi um reboot que teve da Múmia no cinema. Que ódio que ia roubar aí nesse jogo. Here goes. Here. Ah, não tô com a... Ela não tem a cura aquela. I'd keep my distance if I were you. Why don't you leave the way? Esse demônio The Master, já ouvi uma vez o jogo, é bem legal, cara. Ele é um Metroidvania e, tipo assim, a jogabilidade parece um Contra. Tem umas ideias assim que eu nunca vi em outro jogo. É, não vi na época, né? Hoje em dia, tipo, tu morre teu personagem, ele vira zumbi e tu joga com outro personagem e tem que ir lá pegar a mochila com os itens e tudo do que tu tinha coletado até então. É, diferente do filme. Até a história, mas, é baseado naquele filme lá, mas não tem a... Mas não é, é outra parada. É só do universo. Eu quero roubar esse bicho que ele tá com um éter tudo. Merda. Don't overdo it. Here goes. It's your turn. I'll take care of him. Ah, que ele tá vindo até. I'm backing off a bit. Não pegou? Why don't you lead the way? I got this. Horrível Street Girls, vou ver semana que vem eu trago. Ups. Sério que eu morri? Still up for it? Let's pretend that didn't happen. Deal with that. Come on, you can do it. This one's for you. Tagging out. My turn. Take the lead. I'm coming. Hey, you asked for it. Gotta take deep for this one. Mind backing off a bit. Por que a galera pegou? Tirou uma boa vida até. Bless them with your love and grace. It's your turn. I got it. Go on. That's that. Sorry. Here it comes. One more shot. Morre.
Don't overdo it. So it's my turn? Thank you. I'm waiting. Why don't you lead the Let's way? Let's do this. No more playing nice. Toma. Ah, achava que não quer roubar essa merda. Might Switch Force. Isso, a Wayford fez o Shantae. O Shantae, né? Foi que eu descobri que se fala Shantae. Eu nunca joguei nenhum Shantae, cara. Parece interessante, né? A Wayford é um. Bah, tem muito jogo foda nelas. Eu acho que eles são desenvolvedor, né? Não são publisher, né? Não sei se eles são tipo a. A Dotemu. I heard you got them all, right? Robots from the reactor getting lost in the slums. Must be because of the explosion up top, huh? They must have thought they were protecting the reactor. Devia ter jogado de alguma, pelo menos algum. Maybe. Almost feel sorry for getting all lost and confused like that. What am I saying? Man and machine, Shinra bitches get what they deserve. Now hold on. Shantae tem desde o Game Boy, né? To say our work here is finished. If you're ever in the market for a Merc again, remember, you can count on Cloud. Sure. Falando por ele. And sorry about putting this on you all of a sudden. I'm really glad you were willing to help out, though. Thanks again. Actually, while you're here, I got another favor to ask. Outro favor? There's this guy who hangs out in front of the weapons shop. I think he might need your help. Would you mind talking to him? Ele me pagou? Já tá pedindo coisa? Como é que tá o esquema das armas, né? Aê, Veshi! Veshi, meu querido, obrigado pela raid. Gank dos Hunter FDP. Primeira vez no remake. Só os look. Ué? Ah, no remake. Ah, os Hunter do Resident Remake. Puta que pariu. São arrombados, velho. Eles são arrombados. Tranquilo, Veste, meu querido. Muito obrigado pela rádio. Pessoal que chegou junto, sejam bem-vindos. Que magia é essa aqui que tá? Tá show de bola, velho. Jogão. Ah, o remake do Resident é muito bom, velho. Comer. Eduardo! Well, hey there. Ah, mas tô sem. Tá mal de grana. Comando amém. Mas vi os outros movimentos. Ah, o Parasite chegou a ver, velho. Pô, adorei aquele jogo, velho. Parasite muito bom. Ficou faltando eu platinar ele. Uma outra hora eu vou ver se eu trago em live pra terminar de platinar ele. No Retro Achievements. Eu curti. E a platina dele não é tão difícil. É bem de boa. Got what you need to stay safe?
must be that mercenary. I have a problem. It's the anniversary of my wife's Mas death, nem o Resident 1 mesmo do Play 1 tu não tinha jogado, velho? But I can't because some creatures have turned the graveyard into their nest. Ah, agora que vai ter bicho no cemitério. Go there in my stead? She shouldn't be alone today. It'll cost you. That's fine, that's fine. The graveyard's right by the head of the river. But I heard they put a new gate in recently to replace the old broken one. Now that those creatures have moved in, I'm sure it's locked up tight. Didn't we buy a graveyard key off Moggy? I think we did. No jogo, ah, não joguei nem no Play 1. Cara, tu, se tu tá acostumado com o 2, tu ir pro 1, cara, até o do Play 1 é difícil, velho. E eu fiz também assim, o meu primeiro Resident foi o 2, né? Quando eu fui pro 1, eu me senti dificuldade, cara. Eu vou pro Resident 2 depois do Virtual Fire, depois fecho Tático, SP. Ah, o Chorno também tá no, no Parasite. Parasite 2 eu quero ir depois que terminar isso aqui, gente. Bora, vocês vêm comigo no Parasite 2? Parasite Evil 2 é o próximo aí que eu quero trazer. Agora que tem em português e tudo, né? Eita, esses bichos. No turning back. It's on you. I'll take care of them. Esse bicho acho que é gelo, não piquei gelo. You're done. Brace yourself. Let's switch it up. Come on, you can do it. I'm backing off a bit. Sorry, but you handle it. Ah, droga, perdi. I should probably heal up first. Oh, merda. This one's for you. Can you handle them? Keep it up. Sure. However I can help. Yoo-hoo! Just taking a little break. Filha da puta!
your mind. Going all out. Get him! That's it! Take it from here. Come on, you can do it. Okay. Can you handle them? Fight through it. Go on! Que dificuldade, eu queria roubar alguma coisa, hein? Vem aqui, como evita roubar item? Não há nada. Ah, não há nada. Eu tô lendo errado. I'll do what I can. Não é roubar mesmo. I'll take care of you. That's it. Sorry, but you handle it. Sorry. One more shot. Get ready. Get him. Let's do this. Let's do this. This one's for you. Brace yourself. Toma. This must be it. Ele morreu! Hey, you want to say a prayer too? No thanks. I think you've got it covered. Tomei-lhe uma tunda agora. Devagar pra passar esse capítulo. Here's your reward. I owe a lot, maybe more than I can ever repay. And now I owe you a lot too. I know it's not much, but I hope it makes up for it a little bit. We paid our respects to your wife, and we took care of those creatures. Oh, that's such a relief to hear. I was beginning to think I might never, with my bad back and my legs, my whole body's a mess, frankly. But I was prepared to die. Still, I've got to face facts. Creatures or no. Don't say that. This is the graveyard key. Run it back to Moggy. But I just told you about my... Why don't you just give it back? Okay. Yeah. It'll cost you 5,000 gil, though. 5,000? It's always money with you people. Fine. I won't ask you for anything else. I'll take your damned key and caralho, get to the que ignorância. It's downright depressing. What is the world coming to these days? Caralho, Claude, foi ignorante mesmo. It feels good to help people out, doesn't it? Pô, tipo, vai lá, tipo, pega e vai tu, sabe? You having fun yet? Heaps. Then you can't be afraid to show it more. Don't forget, it's all about service and salesmanship. I'll leave that to you. All right. But don't think you can rely on me forever, mister. Eu também, velho. Eu tava no final do jogo no PS4, parei e não terminei. Because I command a very good salary. Ai, ai, acho que hoje vai ser a live só esse capítulo aqui, velho. Aerith, you're back! Come, look what we've done with the flowers! Lovely, don't you think? Great job! That's, isn't it? Oh, I nearly forgot. I saw some Shinra suit. He was dressed all in black. Ah, dirt. Mas tem missãozinha pra fazer. Promised me they'd be back by now. Oh, former soldier turned problem solver. Yeah, the kids are still off doing patrols, even though it's now time for their last patrol. Ah, tem que chamar as crianças agora. Is that a Leaf House thing? That's right. In return for the donations we receive, the kids go around town picking. I don't suppose you've seen any of them. You see, would you like us to go round the back? That would be wonderful. Cinco patrulhando. They all wear homemade swords. Estão carregando espada improvisada, então deve ser fácil encontrá-las. Lá vamos e lá vamos nós. Tem que achar cinco crianças que tá com espada de madeira. When
is it gonna get dark? Tem um pra cá. Ah, tem. Não, peraí. Tem um trailer. Deixa eu resolver primeiro as missões e eu... depois eu vou ter que brigar com o aqui. You're that soldier, right? Can I ask you? I heard bad people broke the Mako reactor and there's gonna be another. Is that true? Who knows? That's true. But isn't there something else you should be worrying about? I forgot about Miss Folia's lesson. I gotta head back to the house. Criança sem responsabilidade. É, ele despenca. Pois é, né? Não sei se exatamente eles acham que ele morreu, mas... ou acho que ele tá perdido. Mas acho que ele... não sei se na cabeça deles ele morreu, o Cloud morreu. Acho que não. Maybe because, well, you've been keeping a very sharp lookout. Oh, Miss Folia's lessons! I gotta get back to the house! Pois é, na cabeça do Parrot, da Tifa, o Cloud morreu quando caiu? Ou será que eles sabem que ele aguentaria a queda? Aproveitou para, né, dar umas bandas, né? Ficar só essa coisa de revolução. Dá uma volta com as meninas. Yeah, so I can. The teachers don't like. Anyway, I gotta go study. The scars are still fresh. As the children we interviewed earlier today. I'll keep his wing. Falta um. Hey there. How goes the patrol? Great. I've been picking up garbage and giving people directions. Plus, I helped an old lady. You've been busy. It's a normal day for me. Gotta work hard. The house. Oh no! I'm late. Did you see Miss Folia? Is she mad? Oh, mad? I gotta go! I'm sorry! Well, shit is not gonna take this line down. I sure hope this can't. E agora? Ali! Achei. Vai pra aula, guri. Hello, Cloud! It's a real honor to meet you. I think you soldier guys are awesome. I wanna be. You sound very determined. These are dangerous times. The reactor blew up and a bunch of kids lost their friends and family. Oh, I swear, man. And I think the teachers are gonna have a. Speaking of teachers, Miss Folia is looking for you. Oh man, I completely forgot. I have to get back right now. That's everyone. Let's go. Wesker Blade, cara. Sabe quem é esse ator? Ah, vocês assistiram John Wick? O ator que é o Wesker é o cara que atende, é o balconista daquele hotel lá que os todo mundo que é mercenário vai, o John Wick. Aquele ator lá é o Wesker na série da Netflix. You've been a great help. Okay, everyone, come inside. You guys, the Toad King's back. We gotta do something about him. The Toad King? A weird, creepy monster we've seen near. He wears a crown and walks around like he owns the place. If he's not a king, he's gotta be monster royalty at least. I bet a soldier could beat him up easy. Oh yeah, imagine us. But here's the thing. I don't work for free. É. But we don't have any money. Então te ferra. The a vida é assim. Wouldn't ask for money. But if we ask any other grown-ups for help, they'll find out about the hideout. And that'll be. We really don't want to lose the hideout. Come on, help us. Oh, and we'll give you some cool treasure. And if that's not enough, I'll pay the rest of your fee once I open my shop. Well, if you won't help, then we'll just have to kill it ourselves. É, Claude, vai trabalhar. I'll do it for 3 gil. 3 gil. Huh? I'm offering a special discount right now on Toad King. Looks like it's your lucky day.
Awesome! Now that's my kind of bargain. The Toad King wants to take over our hideout. 3 Gil. Tá aí, ganha uma grana. Smells that too, so be careful. Véscara. Mas eu acho que nos 3 filmes aparece o ator. Esse ator aparece nos 3. Que tem lá o hotel, né? Que, onde ficam hospedados, né? Os, todo mundo que é mercenário, né? Que trabalha no filme. Aí ele. Esse cara que é o Wesker. E não é, é aquilo, né? O cara é um bom ator, mas. Putz, não tem nada a ver, sabe? Parece que os caras fazem de birra, tá ligado? Os caras botam os atores assim, que todo mundo sabe que não. O pessoal vai reclamar, justamente eles fazem pra causar mesmo. Isso, Hotel Continental. Valeu, moço, não lembrava o nome. Hotel Continental. É um segundo Giancarlo Esposito? É, mas parece que é birra, cara. Porque olha. Os caras querem causar, não vai, vai ser do meu jeito. Não interessa. Ah, o Young Sheldon não assistiu. Let's go. Deixa eu ganhar essa habilidade aqui que eu não. No fim, não mexi nas habilidades antes. Ô, Jonathan, meu velho. Boa noite, meu querido. Jonathan 4 de Xered. X115. Boa noite, pessoal. Boa noite, meu velho. Muito obrigado pelos bits, Jonathan. Como é que tá? Lance Reddick, é isso aí. Aqui mágico. Isso aqui. Porcentagem meio 5%, não vai muita coisa. Acabei de terminar um trabalho, agora posso trabalhar de noite no remaster do Mega Man. Aê, Jonathan, meu velho. Gente, pra quem não tá ligado, o Jonathan tá fazendo um remaster do Mega Man de Nintendinho e do Castlevania. É do Mega Man 1, Jonathan? Lazareto. Chupa Capcom, né? Temos o Jonathan aqui no que faz. De todos, né? Ah, é de todos.
Os 6 Mega Man e os 3 Castlevania, ele tá fazendo remaster. Mano, isso vai ficar foda. Ansioso. Tô muito ansioso. Don't overdo it. I'm coming. Okay. Need more magic. You've got this. Hang back. No escape. Moving on then. Quem ganha essa habilidade uma vez. Poder trocar de arma. Seja o primeiro a fazer live. Com certeza. Ó, Jonathan, me avisa aí quando for que, pô, quero ser. Claro, se não puder, não, né? Vai que alguém consiga fazer por causa do horário, né? Mas, pô, se quer ser um dos primeiros, se não for o primeiro. I'll take care of them. Okay. Ó, oh, tamo junto, meu querido. Aí vai, aí o Fischer, vai, imagina o Fischer ser o first. Até nisso. E ia deveras engraçado. Porra, prazerzaço. Exclusividade, ó. Como eu falo, nem sou fã, né? Come on. I'm with you. Let's go. Get him. Let's get serious. Puta que pariu, arrombado, filha da puta. Ah, obrigado, Killer. Muito obrigado pelo falso ser bem-vindo. Puta que pariu. Vou morrer assim. Morri de novo. Morri pra esses sapos, John. Morri. Tomei game over. Que legal. Olha que bicho lazarento do inferno, desgraçado. Morri pra um cururu. Vagabundo. O bicho fica pulando a cabeça. Não, eu enfrento o Sephiroth na porrada e morro pra um sapo. Aí é triste. É, como tá demorado esse load, cara? Vai se foder. Punch through! Right, we gotta hurry!
Mas a Aerith já tá morrendo, né? Puta que pariu. Don't overdo it. Here goes. Get him. That's it. Need more magic. Get ready. Ó, filha da puta. Matou? Let's do this. Deal with that. Meu Deus do céu. Thought I had you covered. Aí é foda. Vou morrer de novo. Still up for it? It's okay. I'll do better. It's on you. We've got to get through this. Ali, cara. Não consigo. Não consigo. Porra, não. Vou morrer de novo. Feeling good. Gotta be careful. Que filha da puta. Botei magia de gelo, tá com ela. Ah, que legal. Se recuperou, arrombado. Feeling chilly? A bonus! That wasn't so bad. Tem um vaso sanitário. Ah, eu, aqui eu tô, é ferro velho. Final Fantasy 7? Sim. Conhece o remake? Pronto, cadê meu dinheiro, gurizada? Passa a grana aí. Yep. Kicked his butt real good. Awesome. Yeah, depois de ter apanhado dele, eu matei. Now we don't have to worry about the king and his smelly friends. Thank you so much. Um taco com pregos. This is for you. The treasure we promised. It's definitely worth at least 3 gil. Okay, kids. Playtime's over for now. I've prepared a special assignment for everyone. One that I expect you to... yes. I appreciate you getting rid of. Wow, Miss Folia, you must know all their secrets. Oh, if only. Easier. They're always on the move. Apanhando sou eu, tomando game over. Chasing new dreams. All while trying to make the... I try to make sure they don't stumble and fall. And when they... Sometimes it is. But I want the children to know that until they can stand on their own two feet, that I'm here to support them. Care for them. That even if we're not actually related, we're still a family. A real family. If I can do that for them, then... Well, I know you are. My predecessor taught me everything I know. I just took up his torch and, not that I'm anything close to what he was.
Biggs is one of a kind. Oh, Biggs. Oh, no. Do you have somewhere you need to be? More like a dream. Ele é o professor? Thank you again for your help. I wonder what kind of dream she's chasing. Ladrona. Thanks again for saving our hideout from the king. In return, I let everyone know you guys can join the game as special guests. If you want to know more, then come to the hideout. Não lembro o que ganha. Agora o minigame de quebrar as caixas. Que habilidade dá isso aqui? É um taco com prego. Executa um ataque devastador e troca de modo suavemente. É, o ataque ser útil. Seria interessante se eu conseguisse. Se eu conseguisse a habilidade antes da luta com o Rude. Now that things are starting to settle down a bit, it's all thanks to you. Oh yeah, I forgot. There's this tyrant, and I heard he was looking for some help. Ah, meu Deus. Toda hora tem... Toda hora tem alguém ruim nessa vila, cara. Um homem em frente ao centro comunitário precisa de auxílio. Deixa eu ver um... Quero relembrar esse minigame aqui. Oh, hey, Cloud. You're just in time for... The rules are easy. The person who whacks the most boxes... We usually don't let adults play, but... Ah, tem os itens, né? Engrenagem espectral, amuleto... Liga 30 mil. Sempre tem alguém que problema a favela, né? Fofo. As caixas do Yuri e do Zabu. Aí eram as caixas. Consegui. Dá todos os itens de uma vez só? Uau, Cloud! Eu nunca vi ninguém fazer isso antes!
Play with us again, okay? Aê, tudo uma vez. Exterminador de caixas. Tudo uma... Mission complete! Good to see you, Kuko. Ah, faz mais uma. Leaving already? E aí, Kafba, Hollow Knight? Hollow Knight é complicado. Tudo bem, o Claude na idade mental tá dentro, é. Loot Box Minator. Como é que deve ser o nome dessa conquista no original, né? Cara, o Hollow Knight eu até queria. Eu queria dar uma outra chance pro Hollow Knight, cara. Talvez um dia eu tente trazer em live. E aí, tio, o que, que tu tá triste? Wouldn't happen to be a certain merc that's become the talk of the town? Yep. I'm Damon. Little more than a humble reporter. That rag? The one that's always printing awful rumors about. On the contrary, my dear. We strive to raise awareness of the plight of our undercity. We seek a better future for everyone, rich and. Now then, my friends, I find myself in need of your. Are you familiar with the mysterious and notorious bandit known as the Chief of written declarations to her victims, usually Shinra associates, before divesting them of their valuables? Everyone knows her. Everything she steals, she gives to the poor and needy. Yes, she's got a knack for public relations. There, nevertheless, she is a criminal and a threat to the public order. I've made it my mission to unmask the villain, but the locals have been communicative, to put it mildly. And now that my identity as a reporter has been exposed, my sources have all deserted me. Which brings me to you, the merc of the hour, and the man who will serve up my scoop. It's always a pleasure to speak with those charming little ones from the leaf house. Okay. Like a ray of sunshine. Eu tenho que fazer? A cloud. Pode sair em busca. Faça perguntas às pessoas. Ah. Young man, are you a soldier? What? Do I know the god? Well, I don't know much, but I do know she doesn't steal from as far as I'm concerned. If that's not enough for you, the one you ought to talk to is Mireille. Ask anyone and they'll tell you she knows everything about everyone. Normal, Hellraiser de boas, pra ser tranquilo, porque eu sei que fazer na luta. Tem um ruim de ser melhor. Ah, Snight, passou a casa. Vai lá, meu querido. Good to see you again, Mireille. Bom descanso. Good to see you too, Aerith. I had heard you found Cloud, meet Mireille. She knows everything there is to Mireille, meet Cloud. He's a former soldier. Hoje não vamos chegar então na festa. Não vamos ver o Cloud de vestido hoje. Talking about you. Esse capítulo aqui é demorado pra caralho. Como é que eu tô fazendo as missões tudo? I am. I'm a lover of the whispered word. Not that it's in. Not looking into it for the reporting. I'm doing it for myself. Oh, could it be you've fallen under the angel's spell? Anyway, it so happens that I have, but I'll need a moment before I can give it to you. Why don't you wait with that reporter of yours? He changed so much. Tô no agachamento. Ah, os agachamentos lá eu lembro que é puxado de fazer. Aí foda. I've heard about it. So, any news? Have you tried talking to Mireille at all? She told us that she had some information to share. Mireille? As in the Mireille? The town gossip? I chased her for days begging for info, but she wouldn't give up a single scrap. É uma vergonha alheia, nossa. Get the old bird to talk. A parte da Claude de vestido lá, ele dançando, meu Deus, vocês vão ver isso ao vivo. What do you know about the notorious angel of the slums? Has she struck again? Is that it? I don't know anything about that, but I do know where her hideout is. Base of operations? No. Deep in the scrap. At lookout point. Hardly anyone goes out there these days. Lookout point.
Got it. But before you go, I should warn you about this rumor I heard. About it. Quite large. Lots of teeth. Always hungry. I don't know about her. Well. Well, a good reporter knows. If it's a plan you're looking for, I'd say you have one right here. So, my good mercenary, if. Vai lá, vai trabalhar, Flash. Kurt, meu querido, um brinde a você. Comprar o livro lá que eu queria. Tá passando trabalho no Hollow Knight? Tá fofo. Ainda? Não, capote. Valeu, Vesh. Bom descanso, meu querido. Tamo junto. Eu sei no caminho, mas não salvei. Só de hardware. Postei um vídeo no seu Discord, no geral. Ah, valeu, Felos. Quero ver qual é desse jogo aí. Don't you mean we've got this? Don't overdo it. Here goes. Jonathan! Muito obrigado pelo. Jonathan Amaral, obrigado pelo fórum, seja bem-vindo. Batalhas com estilo, porra. Tá valendo. Eu já traz isso. Need more magic. Não acabou ainda? Tá pronto? Ah, já foi. Ah, deixa eu testar o. Se eu pego a habilidade do taco aqui. Let's go! Vai estar com umas lutinhas aqui. Oh,
um bastão de emprego. Se eu não me engano, acho que a habilidade que dá é boa. This isn't a game. Focus. Trust me, I'm focused. Ferra com essa arma fraca contra esse bicho. Filha da puta. There. Why don't you lead the way? Taking over. Lasquei. Putz, eu tirei a magia. Ah, mano. Que é pior, escolhi a pior hora, cara. Brace yourself. Escolhi a pior hora pra equipar o negócio. Fight through it. So long. Need a breather. I'm coming. Great. Não sei se eu vou acertar ou vou voltar. Não lembro. Mais assunto. Let's switch it up. I'll show you what I can do. You asked for it. No, I'm just calling yourself a bodyguard. Muito checagem. Ah, tá muito bom. Tá terrível com isso. Fui trocar de arma para aprender a técnica, minhas aranhas. Tunda neles, deu tunda em minda. Tô milha tunda agora. Tem que ter magia de trovão com esse bicho.
Não sei, tô achando que meu PC tá meio baleado, cara. Esses loads estão muito demorados. Não é normal isso aí. Quê? Ah, não! O ponto de checagem foi muito... O ponto de checagem foi muito mais lá atrás. Puta que pariu. Eu nem tô com arma. Ó. Ih, rapaz. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Nossa. Bah, eu voltei pra caralho, velho. Eu não tinha saído. Ah, fiz a cagada. E aí, velho, tranquilo? Ai, que burro! Bah, que merda que eu fiz. Bah, o ponto de checagem foi lá na puta que pariu. Não tinha nem a segunda arma com a Elite ainda. Caralho, velho. Não, mas salvar, eu salvei o jogo manual. Impossível. Salvar manualmente, eu salvei. Esqueci dessa merda. Ah, mano. Não sei se daqui a pouco esse PC não vai começar a implorar por formatar, cara. Me falta. Agora sim. É, tá louco? Não me assusto. Essa merda. Tá certo. Eu vou usar o taco aqui só. Vamos enfrentar o primeiro bicho. Peraí. Cadê as missões? Ah, mano. Eu voltei desde o minigame lá, cara. Ah, voltou um leito, cara. Eu vou ter que fazer o minigame das caixas de novo. Inacreditável. It's all thanks. Oh yeah, and I heard he was looking for some. Mas é um animal mesmo. Mas eu sou um animal mesmo. Just like you. Oh hey, Cloud. The rules are easy. We usually. Tem que salvar cada passo que faz, mano. Puta que pariu, que anime, que burro. Cacete, caramba! No holding back.
aí jogando com mais. Ô Souto, vai lá meu velho, obrigado aí por ter dado pra gente mais uma madruga. Um descanso. Oh, bati o recorde. Eu fiz meio que 30 mil com a cravadinha. Ele salva em seguida, né? Fazendo assim, né? Ó, velho, masoquista eu não sei, mas se tu consegue jogar, tu é um cara bastante habilidoso. Eu não consigo jogar aquele jogo. Eu vou salvar! Eu esqueci dessa merda. Vou salvar. You're the one, right? Não dá pra cortar os diálogos. Wouldn't happen to be a certain merc that's become the talk of the town? Yep. É sério que não dá pra cortar? I'm Damon. On the way strike, we seek a better now than my friend. Are you familiar with she delivers? Everyone knows. Yes, she's got. Nevertheless, I've made it my mission. Tinha que podia cortar. Acho que é só quando é cutscene. I thought we'd put those days of war and death behind. Good to see you again, Murray. I won't let good us to see you. Cloud. Murray. The kids are and now. Obrigado por passar toda a conversa. The hero of I am. Not looking into it. Oh, good. Anyway, but I'll need a moment before I can give it to you. Those people were thinking. So, any news? Have you tried talking? Mirai, I chased her for so how did you miss this old bird? Then quickly, has she struck again? I don't know anything about that. Her base of operation deep in the. Ai, umas fases fodidas que tem, but before you. Tem umas fases que são muito mais difíceis, mas esse cara, eu nunca consegui ir longe daquele jogo. Sério. Parabéns por tentar. É que era uma boa habilidade, velho. Gente. Ah, é um... Exatamente.
Já é um começo. Se tratando desse jogo aí. Tá, vamos tentar os tragos aqui só pra eu. E agora, né? Salva, né? Vou fazer merda. Doze horas de gameplay já. Tem chão pela frente. Eu acho que vai mais umas duas semanas até ter mais aqui. Fazendo quatro lives. Eu tô fazendo quatro lives por semana. Segunda, terça, quarta e quinta. Entendeu? Semana que vem inteira ainda e mais um pouco da outra. Olha o bicho já. Ah, eu vi. Don't you mean we've got this? Cadê o... Droga, solta! So it's my turn? Oh, desgraça. Why don't you lead the way? Just go away! Não consegui aproveitar. Não deu bom. Ponto XP, Nathan. E aí, Pegasus? Acabei de chegar e já vem a musiquinha do Yoga. Quando a coisa tá triste, é a musiquinha do Yoga. Beleza, mano? Sério aqui. Man, olha, dizer, cadê o bicho? Take the lead. I'm coming. Get him. Tagging out. My turn. I'll show you what I can do. Mind backing off a bit? Can you handle them? I got this. It's on you. I should probably heal up first. Da puta. You've got this. Fight through it. Take care of you. There. Take the lead. I'm coming. This one's for you. Why don't you lead the way? Get him! Toma. Ah, toma. After you. So it's my turn? Vai machucar isso. Too bright? A bonus! You can do it. Let's do this.
Esse campo aqui tá me bem ali. Frog! It's on you! Come on, you can do it! It's your turn. Hang back. Come on. Here's Grace dead. Don't overdo it. I'm coming. Vou tentar um, dois, um, três. Já com o Luigi, ele pula mais alto. Ah, tem diferença já no 2? Alan, desculpa. Acho que o Alan já foi e não dei boa noite. Valeu, Alan. Obrigadão aí pela presença. Eu não vi o... Ô, velho, o que ele falou? Eu não acompanho. O que ele falou quando fez esse jogo? The guardian angel of the slums will collect your offering on behalf of the poor. This must be one of her calling cards. I don't see anything else interesting. Eu vou salvar. Eu esqueci dessa merda. Ah, os designs dos personagens é muito foda, Pegas. Ah, ficou muito bom. Ah, na boa, cara, né? Cada um acompanha o meu criador de conteúdo, né? Assim como tem gente que me acompanha, tem gente que não me acompanha, eu não acompanho alguns. David Jones é um que eu nunca... Pra mim, nunca foi conteúdo pra mim, cara. Aí depois que eu vi aquele meme do... Nossa, eu amo Sonic! Ué, que bônus é esse? Esse bônus é novo, né? Pô, o cara falou que jogou todos e não jogou nenhum, caralho. Eu não acredito que você encontrou não conhecia nenhum. This is the bônus. Nossa, Crash. Crash marcou minha vida, não sei o quê. É, ele gira? Hold on. Ele gira? Looks like there's something else. To the nosy Shinra reporter sniffing around, I was planning to teach you a lesson you would never forget. However, but next time he might not be around to save you. You would be... Not just a message from the angel. If the Merc here hadn't bailed you out, that fiend in the scrap would have... Sorry about that, friend. Here I was, just trying to help you out. But instead, my kind... Now, now. In any case, I hope this narrowly averted tragedy won't just... Hey, everybody! The angel left another calling card! She's gonna rip off Don Corneo! It's about damn time! Don Corneo's no easy mark! I can't wait to see how this goes! Excuse me, I'm a reporter for the Daily Buzz and... So much for my reward. Here, why don't you take this? Oh, and no need to thank me. Nois mil. Let's just say it slipped out of that reporter's pocket. Ah, ela pegou. Can't call it theft if you're just claiming what you're owed. Am I right? Ah, bem ligeira. Well done, Mr. Merc. You certainly lived up to your reputation. Well,
We probably ought to call it a day. You've been working so hard, you lost track of time. Had to. The pace sucked. Because they didn't know if you were worth it yet. But now they do. Come on, let's go home. You know, there's a rumor that the Angel of the Slum... Personally, I think that one's true. Agora tem uma briga. Vai dar uma briga agora. Am I allowed to touch this? Vou salvar porque agora é a briga com o Julio. Eu não vi ele, sim react dele e de outros youtubers por da cara com ele, pois ele fez críticas com base em nada. Não seja informação de vagabundo. Duvido, não duvido. Tá fofo, vai lá meu velho. Bom descanso. Obrigadão aí pela presença. Tem uma briga boa pra fechar. Olha aí, ele. Ó, quando é cutscene, tu pode pular. Agora diálogo que nem ali, naquela hora não dá. Hello, Aerith. What do you want? Haven't seen him before. He your new boy toy? Nossa, velho, falou isso. Tirou a informação da bunda mesmo. Wait a minute. Realmente tirou da bunda essa informação. Is he the one who beat up Reno? And what if I am? E se fumar? Vai encarar o baixinho? Need to cross my T's, dot my I's, that's all. Essa luta é foda, não lembro. Cloud. Leave him be. Rude's not a bad person, really. No, I'm not bad. But like it or not, I sometimes have to do bad things. Careca com estilo. Eu queria ser assim, mas me falta o estilo. Don't take it personal. Ai. You Turks are all the same. All bark, no bite. You're one to talk. No need to get back! Stay back. That's it! Ha! You can do it! I got Why this. Don't you take a nap? Sorry. Can't you leave us alone? Get him! He feed him. I'll take care of him. Gotta get a little payback, my partner. Come on. Why don't you lead the way? I won't give up. Going in. Okay. So, you had enough yet? Ah, tem outro? No, I don't believe that I have. Let's stop it. Okay. Ah, tem outro. I'm coming! Cloud's pretty strong, isn't he? I've seen this type before.
You don't know me. You don't know. Here we go. I'll end this. Get up. How's that payback working out for you? Here goes. Oh, better than expected. It's your turn. Gotta be careful. I thought you didn't want to get rough. No, but this is something fast. Sorry. Keep it together. I'm coming. I keep my distance. You've got this. Let's do this. Hey. No. Get ready. Anytime now. Ah, não defendeu, cara. You're going down. Here goes. One more shot. One more. Please, just leave us alone. You know I can't do that. Celazinho, igual no... Começou no, hey there, no filmes ainda. I'm sure you're having the time of your life, but we're needed on standby for a job and something about Sector 7. So get your ass back here now. Understood. Got somewhere else to be? Apparently so. Go home and stay there. You know I can't do that. Huh? Os personagens são muito, eu acho foda os dois, cara. Muito bom. Informação como se fosse verdade. Antigo. Ah não, ele é um cara que a gente já viu várias e várias vezes passando umas informações sem torta. Que nitidamente ele tá passando uma informação ali errada para que essa própria história da gameplay do Sonic e do Crash. Isso aí. Ou ele fez de propósito. Wait a sec. Ou ele realmente tentou enganar a galera. Falando coisas que não vivenciou. Corre, cara. Ele não pode correr. Ela tá correndo. Não pode. Por que eu não posso? Talking to the... Shh. So, yeah. It was that kind of day. Deixa ela, gente. Encontraria. Encontraria ela. Let's go. Shouldn't keep mom waiting. Hey. What'd they say? Good work today, guys. Kidding. They didn't say a word. But, you know... never mind. It's not like quando you eu via no Play 1, all. Eu jurava que aquele lacinho na cabeça, ali no laço, né, era as orelhas dela. Probably not. No Play 1 parecia as orelhas, eu achava que ela era uma elfa. Tell me anyway. Really? Yeah. It won't be much longer now. The flowers, they have something important to tell us. Something they need to share with us. At least, that's the feeling I get. But before também, they can, não tô sozinho, então. There's a final step that has to be taken.
Otherwise, we won't hear them. Maybe I should just give up. Honestly, it's what I do best. Could have fooled me. From what I've seen, you're no quitter. Well, today's special. That's why I've been working my butt off. What's so special about it? Okay, time to go. Ele tenta se viralizar com memes. Ah, não cheguei. Did the flower say anything? Good work today, guys. That's the spirit. Eu não sei se alguma hora ela fica sabendo. Eu acho que não, Ramon. Cara, vocês têm noção que foi 3 horas, quase 4 horas de live só nesse capítulo? Puta que pariu. Realmente. Bom, cada dia eu tava avançando os 3, 4 capítulos, hoje foi só o capítulo 8. A gente vai ajustar um pouquinho pra... Bom que vocês estão sendo pacientes. Meus queridos, gente, muito obrigado pela live. Eu vou fechando agora. Até meio a bobeira. Partiu a cama. Luizada, muito obrigado pela presença. Mais uma live, obrigado por estarem acompanhando essa saga. Agora eu volto só na segunda-feira, tá, gente? Só segunda eu volto com Final Fantasy. Lembrando que hoje, né, sexta-feira vamos ter um... É um jogo indie, tá? Que é um... Deixa eu pegar aqui, como é que é o nome? Spider Swords. Tô com ele instalado aqui já. Spider Swords é o jogo. Eu quero jogar esse aí que eu recebi o jogo. Quero conhecer ele. E na... Ah, ver os vídeos do Fellows. Foi agora. E no sábado, então, vamos conferir como é que ficou aquela beleza de Sonic Origin. Certo, meus queridos? Então é isso. Um bom descanso pra quem vai descansar. Boa madruga pra quem vai continuar. Certo? Meus amigos do chat, obrigado pela participação e pela interação. Galera do Lurk, muito obrigado pela presença de vocês que estão, ficaram jogando, trabalhando, ou simplesmente nos acompanhando, sem comentar, mas eu sei que vocês estão aí e agradeço de verdade pela força, pela presença, por vir passar a madruga com a gente. Entendeu? E meus patrões, a galera que nos apoia com seus subs, com os donates, com os git sub, tudo que possível, obrigado de coração sempre. Pela confiança e nos apoiamos. Certo? Eu volto às 11h30 da noite com o Spider Stars. Gente, eu vou mandar uma raid. Vou mandar vocês lá pro Hashiro. Nosso amigo Hashiro. O que ele tá jogando? Metal Hellsinger? O que ele tá jogando? Esse SSD mais lento, entendeu? Não tá encerrando a live. Bom, bom. Ele tá instalando aqui. Vou mandar vocês lá no Biscoiteiro. Biscoiteiro TV ou Hashiro? Biscoiteiro. Teu pai. Não, meu pai não faz live. Vou mandar vocês lá no Hashirão. Pra quem quiser continuar na madruga aí, deixo vocês aí com meu amigo Hashiro. E eu volto às 11h30 da noite e convido vocês, se puderem retornar, pra gente conhecer então o Spider-Sauro ou os Aranhas... Os Aranha-Sauro. É um joguinho tipo um Contra, tá, gente? Pelo que eu vi ali. Certo? Então, tamo junto, queridos. Um abraço. Tamo junto. Tô indo, vou lá.
Fui.